You can't stop thinking about them. You don't avoid seeing them. Olha quem tá aqui diretamente de São Paulo com um almocinho vegano. Tem massinha que a gente fez ontem com cogumelos, tomatinho e cereja, massa sem glúten. Aí, ó, saladinha verde com abacate. Aqui tem umas nuts, tipo uma granola salgada que eu faço na frigideira, milho. Batatinha com tomate confitado e tomilho. Arrozinho integral, 7 grãos com cenoura e cogumelo com shoyu de coco. Tá bom, visita? Luxo. Quer mais alguma coisa? É muito luxo ser recebida desse jeito assim. Tá bom, vai lavar a louça pra pagar, hein? You think about them more than anyone else. Buenas tardes, nem passei aqui hoje ainda, mas acordei com enxaqueca, bem que eu falei ontem. Vou falar sobre o filme que eu assisti ontem, Desejo e Reparação. Cara, filmaço, minha avó tá passando aqui do lado olhando. Filmaço e assim, vó, eu tô gravando, peraí. Dá um oi pra galera. E... é... fala, vô. Já volto. Voltei. Então, o filme fala sobre perspectiva, né? Muitas vezes na vida a gente olha uma situação ou a gente fica sabendo de uma situação e tem aquilo como verdade absoluta. Né? Ou muitas vezes a gente coloca o que a gente pensa também como uma verdade absoluta. E muitas vezes esse ponto de vista não está certo. E isso pode acabar a vida de uma pessoa. Ou ter uma influência muito pesada, né? Então o filme fala muito sobre isso, assim, né? Como que a gente tem que ter cuidado com o nosso ponto de vista. Como não necessariamente o que a gente escuta ou o que a gente acha que a gente viu é a verdade. As atuações, lógico, maravilhosas. E, cara, tem umas coisas de câmera, a forma que conta a história, né, que brinca com passado e presente, eu achei muito legal. Então fica a dica, Desejo e Reparação. Chachi, Shalom! É Flamengo! You're stalking the shit out of them on social media. Hoje... que ontem começou o pré-lançamento, né, do nosso especial de faculdade. Eu tenho um carinho gigante por essa parte da história de Luísa e Valentina. É uma das partes mais deliciosas de fazer, apesar de eu estar com aquela franjinha. Adoro o figurino, acho o roteiro maravilhoso. Vocês viram, gente, a entrada, os créditos, a trilha sonora. Tô super assim, em referência à Malhação anos 2000, né? Que foi a época que eu vivi. Eu, por mim, teria uma temporada inteira só de especial da faculdade. Quero saber o que vocês estão achando da minha Lulu e da coxinha. Parei só agora pra almoçar. Tá um solzão aqui no Rio de Janeiro. Queria muito ir pra praia, mas não vai dar. E queria muito conseguir responder todo mundo. Eu tô adorando os directs que eu tô recebendo de vocês sobre a minha Luísa, sobre a Valentina. Tô cheia de curiosidades pra contar. Ainda tão falando do Flamengo.
Mas isso é outro papo. Tô cheia de curiosidades pra contar das gravações, mas não posso contar ainda, porque como ainda não está disponível no YouTube, eu não quero dar spoiler nenhum. Então eu vou me segurar, mas tem muita coisa engraçada pra contar pra vocês. Get unreasonably annoyed with them. Um dia eu vou cortar assim, sem cortar meu dedo. Dá até pra sorrir pra câmera. Dá sorrir pra câmera, ainda corta. Tá, Giovana. Aqui, ó, tá assim, ó. Aqui, ó, Giovana, aqui, ó. Tá prendo. Mas já começou difícil? Não, aqui, ó. Só fiz aqui, aqui, ó. Nada demais, ó. Your heart races when you think about them. O trabalho do Gabriel Braga Nunes, que está incrível, a direção do Hugo Prata. 31 de agosto, estreia nos cinemas. Assistam, valorizem o cinema nacional. Gente, mais um resultado incrível que a gente está tendo aqui com a Pri, tá? A gente tem um antes dela. Foi bem rapidinho, né? E olha como a linha de abdômen dela já tá bonita. Agora vira de lado pra mim, igual você fez. Faz, olha só como é que a linha de cintura tá legal. Olha pro outro lado também. Thank you guys for watching. Make sure you follow Priscilla Hayes and Priscilla Buya, and make sure you subscribe to this YouTube channel. I love you guys. Keep it safe. Ciao.